Vai ter lacre sim, viu, bebê? Aquelas. Oi! Eu sou o Gabriel Jordan, do @HJRDI. Recentemente eu tava abrindo uns recebidos aqui em casa e eu compartilhei nos stories com vocês um press kit muito bonitinho que eu recebi. Quem é esperta, quem é bonita, quem é ligeira, já me segue lá no Instagram, @HJRDI, já assiste os meus stories. Mas quem tava por lá conferiu essas duas paletinhas aqui que eles me enviaram. Sendo elas, a paleta de sombras Não Vivo Sem, que conta com cores bem divertidas em acabamentos mate, e a paleta de sombras Todo Santo Dia, que mescla tanto tons neutros quanto mais divertidos e também mescla acabamentos mate e metálico. Eu descobri que esse produto tinha sido lançado quando a Lacre me enviou e assim que eu mostrei pra vocês nos stories, vocês ficaram ansiosos pela resenha e eu confesso que de tanto vocês estarem ansiosos, eu já tô ansioso pra saber o que eu acho dessas paletas, né? Então, se você já quiser conferir essa resenha e saber se a Lacre 21 realmente lacrou ou não nesse lançamento, já vai deixando seu like aí embaixo. Se você for novo por aqui, seja bem-vindo, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. E claro, continue assistindo. Então, né, pessoal, uma boa resenha começa como? Começa com fofoca. Vamos atrás de informações. Meu Deus, meu cordão tava pra dentro da camisa o tempo inteiro. Pelo que eu tô fofocando aqui no Instagram da Lacre 21, eles estão fazendo um lançamento por semana e esse aqui já tem algumas semaninhas. E eu não tava por dentro, eu descobri quando eu tava abrindo os recebidos e eu achei a embalagem bonita. Inclusive, já vou ler aqui pra vocês o que vem dentro do press kit, que eu nem quis ler lá nos stories pra não entregar logo, né? Porque eu sabia que vocês iam querer vídeo. Aqui diz: nosso lançamento chegou com cores modernas, texturas incríveis, pigmentação inovadora, cobertura intensa, além de longa duração. Tudo que você esperava em uma paleta de sombras. Chique, gente. O press kit em si eu achei lindo, né? Vou conferir aqui no site também deles, gente, o que eles estão me contando sobre essas paletas. Possuem sombras de textura super macia e aveludada. A alta pigmentação, cobertura e fixação são incríveis e vão te deixar pronta para qualquer ocasião em segundos. Amo, né, gente? E olha que graça, gente. No site tá disponível o kitzinho igual o press kit. Eu amo empresa que faz isso. Chega de falação, vamos lá testar essas paletas, né, gente? Acredito eu que eu vou usar uma paletinha em cada olho, mas não vou me apegar muito a isso. Se eu sentir necessidade de misturar as cores, eu vou mostrando tintim por tintim pra vocês. E eu vou dar um super zoom já nos meus olhos. Olha só que lindos os meus olhos. Porque a gente vai fazer aquele nosso combinado de sempre aqui no canal, que em absolutamente todas as vezes que eu resenho uma paleta de sombras, eu sempre retoco aqui a minha maquiagem, porque eu não costumo selar a minha pele nos olhos e aí acaba acumulando, e desse jeito não é uma chance justa pra nenhuma sombra. Passar um corretivo na pálpebra não vai transformar uma sombra ruim em uma sombra boa, nem uma sombra boa em uma sombra ruim, tá, gente? Então, isso não vai beneficiar a sombra em nada, mas com toda certeza é uma forma da gente padronizar as resenhas aqui do canal, tá certo? Acredito que quem já me acompanha aqui no YouTube já deve estar careca de tanto ouvir isso. Confesso que entre as duas paletinhas, a que mais me chamou a atenção de cara foi a paletinha Não Vivo Sem, que é essa aqui, que tem 12 cores mate. Vou começar vindo num pincel super fofinho, pegando um pouquinho dessa sombra marrom aqui, e eu vou vir em movimentos leves, meio que tentando fazer um tonzinho de transição, sabe? Nada demais ainda, só pra começar com esse marronzinho. Tranquilo, temos uma transiçãozinha feita aqui, né? E agora eu vou partir direto pra cor que mais me chamou a atenção desde o início, que foi esse tom de azul aqui, vocês já deviam imaginar, né? Vou pegar ele com um pincelzinho chanfrado e eu vou tentar dar um formato pra esse olho que eu quero construir aqui hoje. Venho depositando com o pincel esse azul, basicamente pela minha pálpebra inteira, porque eu vou construir primeiro essa parte, depois eu vou esfumando. Com esse pincelzinho menor, vou vir nesse tom aqui de azul, ele é um pouco mais puxado para o verde, e eu vou depositando ele, meio que já dando uma esfumada nessas bordas desse azul aqui que eu marquei para começar. Algo que eu já tenho a falar sobre essa sombra azul que eu usei primeiro, é que eu usei bastante dela no pincel e ela não deu muito fallout. Pelo menos não até o momento. Música.
Olha só como tá indo. Tá esfumando tranquilo até o momento. Vou vir num pincel igual aquele que eu usei no início, só que dessa vez nessa sombra azul mais clarinha. E, gente, olha só, eu tava descrevendo as sombras pra vocês até o momento, porque não tem o nome das sombras aqui na frente, mas eu acabei de me atentar que os nomes das sombras estão escritos aqui atrás. Então, essa sombra azul que eu usei se chama Música Alta. Esse azul meio verde água se chama Sono da Beleza. E agora eu tô usando o tom Gargalhada. E eu venho construindo um esfumado alongado tradicional, do jeito que eu amo fazer. No pincel lápis, vou vir nessa sombra branca chamada Pipoca com Manteiga, só criando uns pontos de atenção abaixo do osso da sobrancelha e também no cantinho interno dos olhos. E basicamente, essa aqui é a estrutura das sombras que eu vou fazer. Vou fazer um esfumado inferior mais ou menos nas mesmas cores e já volto. Eu fiz a parte de baixo, assim como eu falei pra vocês, usando as mesmas cores que eu usei aqui em cima. Só que como tava faltando pouca coisa, eu já corri com o delineador, lápis de olho e cílios postiços. Mas além dessas quatro sombras que eu usei, né, todas as azuis e a branca dessa paletinha, eu usei uma sombra a mais, que é essa aqui, gente, da outra paletinha. Na verdade, eu também usei a marrom, né, lá no início, pra criar aquele tom de transição. Então eu usei cinco sombras da paleta Não Vivo Sem e uma sombra da paleta Todo Santo Dia pra criar esse olho aqui. Até o momento, eu estou achando essas sombras muito pigmentadas, muito fáceis de usar. Gente, criei um olho extremamente marcante e colorido. Pra mim, sombra azul tem que ser boa, entendeu? Porque azul é minha cor favorita e eu simplesmente amei o resultado. E eu acho que a gente pode partir pra o outro lado, né, gente? E testar essa paletinha aqui. Mas assim como eu peguei uma sombra emprestada dessa paleta pra fazer esse olho, eu novamente vou começar do mesmo jeito, gente. Eu vou usar esse marronzinho aqui pra criar um tom de transição. Porque essa paletinha aqui, ela tem vários tons neutros, mas ela não tem um tom de marrom. Então eu vou pegar emprestado dessa aqui. Inclusive, se eu não tiver enganado, eu usei o mesmo pincel, esse grandão fofinho aqui. Esse outro olho aqui, eu quero fazer ele num formato mais tradicional, né? Porque esse filtro aqui eu fiz bem dramático pra gente saber se essa paleta dava conta do recado, né? Esse aqui eu quero fazer uma coisa bafo, porém mais casual, né? Aquelas que ficam com preguiça na metade da resenha pro final. Esfumei aquele marrom naquele pincel fofão, né? Vou pegar o mesmo marrom, só que nesse pincel aqui, mais concentradinho, no formato natural da minha pálpebra, pra criar mais intensidade mesmo nessa sombra. Nesse olho aqui, eu quero criar uma coisa bem bafo. Acabei de dizer que eu ia fazer uma coisa mais casual, mas também já não sei, gente, não garanto nada. Vou vir nessa sombra preta, tá? Que uma paleta que se propõe a ter um preto, a gente tem que testar, né, gente? Porque sombra preta é a que a gente avalia a taxa de cobertura, pigmentação, facilidade pra trabalhar. Então eu vou concentrando aqui nesse cantinho mais externo do olho. E agora eu vou vir nessa cor aqui chamada Domingo de Manhã, que ele é um bege bem clarinho. E eu vou esfumando esse tom bem abaixo da sobrancelha. Olha só, primeira sombra com fallout. Não sei nem se vocês vão conseguir ver, mas essa sombra, ela dá uma esfareladinha, tá? Até o momento, essa aqui foi a primeira. Esse olho aqui eu fiz sem nenhum fallout, basicamente. Acredito que esse olho pede uma semi-cut crease, tá certo? Portanto, eu vou marcar uma. Normalmente, eu não faço cut creases prateadas em olhos marrons. Eu tô doida pra testar esse tom aqui, chamado #TBT, que ela é uma sombra metálica prateada, muito fofa. Fofinha, gente. Eu passei no pen, deu até uma fundada de tão maciazinha, né? Vamos ver se pigmenta. Nossa, gente, pigmenta e muito. Inclusive, esse combo de cor, né, de prata num olho mais neutro, é um tipo de maquiagem que eu quase nunca faço e que eu acho lindo. Não sei por que eu não faço mais vezes. Vou vir nessa sombra Feriado, que inclusive foi a sombrinha que eu roubei pra esse lado aqui, tá, gente? Vou concentrar ela bem no cantinho interno dos meus olhos. E vou vir aqui no meu pincel sujinho, né, que eu dei aquela esfumada no preto e tal. E eu vou escolher essa sombra aqui, chamada Cineminha, que é um cinza metálico, pra dar acabamento aqui, olha, no finalzinho da minha semi-cut crease.
Olha só, gente, como vocês podem observar, essa paleta deu bem mais fallout do que a outra eu quase não tive problema. Essa aqui já foi mais frequente. Geralmente foram as sombras metálicas e aquela matte mais clarinha de todas. E assim como no olho anterior, eu vou fazer um corte agora, né, pra eu finalizar a pálpebra inferior. E aí quando eu voltar eu conto pra vocês exatamente o que eu fiz pra finalizar o olho, combinado? Já volto. Então, gente, já estou com os meus olhos finalizados. Na pálpebra inferior, eu usei apenas o marrom, né, de todas as sombras que eu usei aqui em cima. Apliquei delineador preto, também da Avon, né, a canetinha delineadora. Só que eu puxei um gatinho e desse outro aqui não, né. Apliquei máscara de cílios e lápis de olho, tudo preto. E isso conclui os dois olhos finalizados usando as paletinhas Euforia da Lacre 21. Bom, basicamente esse aqui é o look, né, gente? Não sei se cheguei a mencionar, mas de acordo com a Lacre 21, também veio escrito isso aqui no press kit. Essas paletas de sombras são veganas e cruelty free. E antes de eu dar as minhas considerações, eu vou falar o preço pra vocês, né, gente? Esse bundle, que é esse mesmo kitzinho bonitinho, tá saindo no site deles por R$100 redondos, tá certo? Vamos às minhas considerações sobre o kit de sombras Euforia da Lacre 21. Quanto às paletas em si, eu vou começar falando sobre a paleta de sombras Não Vivo Sem, que foi a primeira que eu fiz esse olho mais azul. Eu não vou mentir que eu não cheguei com muitas esperanças com essas paletas na mão. Eu imaginava que ou elas iam fazer um bom trabalho, assim, ok, ou então que talvez elas não me surpreendessem tanto, mas na verdade elas me surpreenderam. Todas as sombras que eu testei pra construir esse olho aqui me surpreenderam positivamente. Eu usei 5 tons dessa paleta, absolutamente todos esfumaram com uma facilidade incrível e vários pigmentos aumentaram com uma facilidade incrível também. O único que, ao meu ver, poderia ter performado um pouco melhor, talvez foi esse tom de branco mate, o que é comum a gente ver em várias outras marcas, praticamente todas as marcas, né? Tons de branco mate não conseguindo atingir uma opacidade tão alta, até por causa da própria cor, né? Mas os azuis pigmentaram numa extrema facilidade, eu não tenho nem o que falar. Criaram um degradê muito bonito, assim como vocês viram. Eu simplesmente estou apaixonada por esse olho, gente. É a redenção de algumas resenhas atrás, que eu tentei fazer um olho azul e não deu certo. Com outra paleta, né, gente? Quanto à história de cores, eu tenho uma crítica. Eu acho que ela poderia ser um pouco melhor organizada, não necessariamente agrupar as cores, né? Mas eu acho que essas cores, elas podiam ser um pouquinho mais coesas. Uma crítica positiva que eu tenho a fazer a essa paleta é por ter incluído essa cor aqui, chamada Férias de Verão. Essa cor é uma espécie de salmãozinho, meio coral e tal. Se você observar esse meio esfumado, ele começa num azul escuro, que vai para o azul médio, o azul claro, e ele acaba num tom meio rosado, que no caso já era o tom de blush que eu estava usando anteriormente. Mas se eu não estivesse usando esse tom de blush, com certeza eu conseguiria criar mais ou menos essa transição. Quanto a essa paleta, eu não tive fallout, basicamente. E olha que eu usei bastante sombra, principalmente os azuis mais escuros, para criar profundidade e criar drama nesse olho, né? Definitivamente eu vou me ver voltando para essa paleta para usar boas sombras, sabe? Eu não tenho certeza se eu vou voltar nessa paleta aqui pra criar um look específico com ela e conseguir montar um look sozinho com uma dessas paletas, mas pelas cores que essa paleta me oferece, pela qualidade que ela ofereceu nas que eu testei, eu fiquei muito satisfeito. Tem muita coisa aqui, gente, que eu ainda quero testar e ver quais looks eu consigo criar. Isso, na verdade, é uma preferência pessoal mesmo, né? Até porque a paleta já diz que ela é composta apenas de sombras matte, né? Mas eu senti a necessidade de dar uma roubadinha na outra paleta por conta desses tons metálicos brancos, gente. Que, inclusive, já finalizando as minhas considerações sobre a paletinha Não Vivo Sem e iniciando as considerações da paleta Todo Santo Dia, por incrível que pareça, essa paleta teve uma quantidade maior de pontos negativos do que a paleta anterior pra mim, mas ainda assim os pontos positivos dela foram suficientes pra se destacar. O ponto negativo, no caso, foi essa sombra chamada Domingo de Manhã. Eu não achei que ela pigmentou muito, apesar de não ser muito o que eu esperava de uma sombra clarinha mate.
gente. E uma crítica que eu tenho a fazer, gente, é a falta de um marrom aqui. Eu acho que facilmente essa sombra vermelha e talvez essa rosé poderiam ser substituídas por um tom de marrom intermediário e um tom escuro, ou então um tom intermediário e um tom claro, não sei. Eu acho que seria mais útil e você conseguiria montar um look mais coeso apenas com essa paletinha. Então eu senti falta de um marronzinho aqui, mas ao mesmo tempo o kit vem as duas paletas já, né? Então todas as sombras que eu tô mostrando aqui tem no kit que tá à venda, né, gente? Do auge. Algo muito positivo dessa paleta é que pelo menos todos os tons metálicos que eu testei, que no caso foram esses três aqui de baixo, me surpreenderam muito. Esses dois aqui de baixo, chamado Feriado e Cineminha, tem uma fórmula mais tradicional, aquela metálica que é prensada de uma forma mais durinha, assim como a gente já vê em várias sombras há muitos anos. E são boas sombras, cumprem seu papel com excelência, tanto que essa aqui eu usei nos dois olhos, né, gente? Mas essa TBT, ela é uma fórmula mais atualizada, que ela é menos prensada, acredito eu, para que a sombra seja mais macia. E eu achei que ela ia ser mais resistente, já cheguei metendo o pincel. Então, gente, toma cuidado quando vocês forem usar. Ela brilha maravilhosamente, assim como vocês podem observar aqui nos meus olhos. É uma sombra extremamente macia. Não me deu dificuldade em nada, exceto o fallout, né? Porque assim como eu falei pra vocês, por ela ser menos prensada pra ser mais macia e pigmentar de uma forma mais uniforme, ela acabou me dando aqueles fallouts que vocês viram que caiu no meu rosto. Diferentemente da paletinha anterior, mas também não chegou a manchar o meu rosto, né? No geral, eu fiquei bastante satisfeito com ambas as paletas de sombras. Elas superaram e muito as minhas expectativas, juro pra vocês, gente. Eu até esperava que fosse pigmentar bem, mas eu não esperava que fosse esfumar tão fácil assim e que a gente ia ter essa diversidade de fórmulas aqui dentro, porque apesar de muitas serem mate ou então metálica, a forma como elas são prensadas são diferentes e isso influencia sim na performance da sombra, tanto que a gente vê um resultado incrível, o que no geral conclui, né, esta resenha com a minha aprovação. Eu estou muito satisfeito com essas duas paletas, aprovo sim, super usaria de novo, achei ambas incríveis. Se você gostou dessa resenha, já vai deixando seu like aí embaixo. Se você for novo por aqui, seja bem-vindo, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Comenta aí embaixo se você já testou e quais são as suas opiniões, né, gente? Comenta se você gostou, se você não gostou dessas paletas também. Fala tudo o que você achou aí embaixo pra todo mundo que estiver interessado já ir conferindo, né, e formando uma opinião melhor. Se você ainda não me segue nas minhas redes sociais, você tá perdendo seu tempo, né? Corre pra me seguir em @gajotrd no Instagram, Twitter e TikTok. Nessas plataformas eu posto vários conteúdos exclusivos que não chegam aqui no YouTube. Então, se você quiser ficar por dentro de todas as minhas dicas, todos os meus truques, os meus segredos e os meus vídeos, corre pra me seguir em @gajotrd. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo e o canal com seus amigos. Isso ajuda muito no crescimento do canal e é muito importante, gente. Fico muito grato quando vocês compartilham os vídeos aqui do canal, então não esquece de fazer isso. Com tudo isso dito, eu acredito que nós já estamos chegando no finzinho do vídeo. Eu sou Gabriel Jordan, muito obrigado por assistir e esse foi o vídeo de hoje. See you!